Boa noite, a imensa torcida cruz-maltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever aqui no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe esse vídeo aqui para mais amigos cruz-maltinos conhecerem nosso simples e humilde trabalho. Seja membro do nosso canal, que ajuda demais o nosso conteúdo a ficar de pé. Vocês verem aí que é um plantão, é uma notícia urgente, acabou de sair, e o técnico Álvaro Pacheco não é mais técnico do Clube de Regatas Vasco da Gama. Vamos passar aqui para vocês agora, nesse exato momento, gente. Não tem 20 minutos, estamos passando aqui em plantão, né? Urgente, Álvaro Pacheco não é mais técnico do Clube de Regatas Vasco da Gama. Vasco anuncia a demissão do técnico Álvaro Pacheco. O Vasco da Gama comunica que Álvaro Pacheco e sua comissão foram desligados do comando técnico da equipe. O clube agradece aos profissionais e deseja sorte na sequência de suas carreiras. Rafael Paiva assume o comando interino do Clube de Regatas Vasco da Gama como técnico. Então, gente, é uma notícia que não é novidade. O Álvaro Pacheco veio através dos vagabundos da 777, dos incompetentes aqui, do Lúcio Barbosa, dessa galera que não conhecia porra nenhuma. Não era para demitir o Ramon Dias e o Álvaro Pacheco veio, né, nessa furada. E é um técnico que não tem a mínima condição de ser técnico do Vasco da Gama, além de conhecer o futebol brasileiro, é um técnico daqueles técnicos medianos da Europa, medianos de Portugal. Não dos técnicos de ponta de Portugal, porque ele nunca dirigiu um time de ponta de Portugal. Então, o Pedrinho, com a sua comissão, sua equipe, né, seus VPs, o próprio Felipe, deveriam aí estar em reunião com Álvaro Pacheco e, de forma, né, bastante tranquila, chegar com o treinador, falar com o treinador e demitir o treinador, que não tinha a mínima condição técnica de ser mais técnico do Vasco da Gama. Então, essa notícia a gente está passando aqui para vocês agora. Agora o Vasco vai correr atrás de um treinador, o Rafael Paiva vai assumir de forma interina, mas pode ter certeza, não descarte, gente, não descarte Ramon Dias ser técnico do Vasco. O Ramon Dias está no Rio de Janeiro, está no seu aniversário do filho. O filho Emiliano Dias vai fazer aniversário aqui no sábado. Ele está no Rio e não duvidem do Ramon Dias novamente ser técnico do Vasco da Gama. Não é descartado. A gente vai passar essas informações que possam sim acontecer. O técnico Ramon Dias saiu de uma forma bastante polêmica, né, entre a SAF e ele, a 777, porque ele estava batendo de frente com essa empresa vagabunda. E pode ter certeza que Ramon Dias, quem sabe, novamente ser técnico do Vasco da Gama. Então, aqui, novamente para você, Vasco anuncia a demissão do técnico Álvaro Pacheco. Álvaro Pacheco não é mais técnico do Clube de Regatas Vasco da Gama. Para terminar aqui, meus amigos, desejar aqui um feliz aniversário à minha mãe, Dona Maria José da Silva Martins. A Dona Maria, a nossa conhecida e querida vovó da Colina, faz hoje aniversário, faz mais um ano de vida, e vamos deixar aqui mensagens de pessoas ilustres, ex-jogadores de futebol do Vasco, políticos do Vasco, youtubers, desejando feliz aniversário à minha mãe, a Dona Maria, né, a vovó da Colina. Então a gente vai deixar o vídeo aí que repercutiu no Brasil todo. E depois as pessoas em homenagem à minha mãe, desejando um feliz aniversário. Beijo no teu coração, minha querida mãe. Já trouxe um bolinho aqui. Feliz aniversário e muitos anos de vida para você. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, Clube de Regatas Vasco da Gama. Uma ótima noite de quinta-feira a todos e um casaca no coração de todos vocês. Parabéns, mamãe. Tamo junto. Valeu, pessoal. Grande abraço. Galera, e acabei de receber outra informação
Pedro Martins não é mais diretor executivo do Clube de Regatas Vasco da Gama. Pedrinho faz uma verdadeira limpa. Agora não tem mais ninguém, né, da 777. Nenhum técnico que foi contratado, nem Pedro Martins, que também acaba de cair e é demitido do Clube de Regatas Vasco da Gama. É isso, Pedrinho? É isso? Fazer a limpa geral, fazer agora uma administração contigo, com você. Você contratar as pessoas que possam gerir o Clube de Regatas Vasco da Gama. E a gente tinha falado, Pedro Martins já era um cara incompetente desde o Cruzeiro e acaba de ser demitido. Álvaro Pacheco e também Pedro Martins. Valeu, pessoal. Grande abraço. Tamo junto. Grande abraço a vocês. Valeu. Dona Maria José, aqui é o Tinho, ex-zagueiro do Vasco da Gama, passando para te desejar um feliz aniversário. Deus te abençoe. Que a senhora tenha um dia muito especial e que Deus possa estar te dando muita saúde a cada dia, tá? Parabéns, feliz aniversário e, claro, saudações vascaínas. Fique com Deus e Deus te abençoe. Parabéns, Dona Maria José. Olá, Dona Maria José. A senhora sabe quem sou eu? Dona Maria José, a senhora não sabe, a senhora não é uma grande vascaína. Tô brincando. Olha só, aqui é o Acácio, ex-goleiro do Vasco. Querendo te desejar um feliz aniversário, muita saúde, muita paz, tá? Que esses 83 anos que a senhora está fazendo seja de muitas felicidades. Beijão no coração. Olá, Maria José. Aqui quem está falando é o Maricá. Queria te desejar um feliz aniversário. Muitos anos de vida ainda, né? Está fazendo 83 anos, tá bom? Tudo de bom para você. Beijão aqui do Maricá. Valeu. Dona Maria José, que é o Gilberto Coroa, ex-jogador do Vasco. Tudo bem com a senhora? Parabéns pelos seus 83 anos. Muita saúde, muita paz. Tudo de bom. Parabéns pro filho que a senhora tem, Russo. Fechamento aí. Fica com Deus. Ai, ai, ai. Maria José, 83 anos de vida. Muito sucesso para você. Muita paz, saúde, alegria. Que Deus venha te abençoar. Beijo no teu coração. Cuida do seu dia. Feliz aniversário. Dona Maria José, parabéns para a senhora, muitos anos de vida, muita saúde, muita felicidade e que tudo transcorra muito bem, muito melhor, otimamente bem no dia de hoje para a senhora, hoje e sempre, tá bom? Grande abraço e saudações Cruz Maltinas, porque aqui é Vasco. Um abraço, Dona Maria José. Dona Maria José, tudo bem? Aqui quem fala é Henrique. Ex-zagueiro do Vasco, aquele que fez o gol salvador contra o Atlético Paranaense em 2004. Tudo bem? Estou passando aqui para lhe desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe, te conceda muitos anos de vida. Saudações vascaína do teu zagueiro. Tudo de bom para a senhora. Um beijo grande no seu coração. Dona Maria José, parabéns para a senhora. Muitos anos de vida, muita saúde, muita felicidade e que tudo transcorra muito bem, muito melhor, otimamente bem no dia de hoje para a senhora, hoje e sempre, tá bom? Grande abraço e saudações Cruz Maltinas, porque aqui é Vasco. Um abraço, Dona Maria José. Dona Maria José, tudo bem? Aqui quem fala é Henrique, ex-zagueiro do Vasco, aquele que fez o gol salvador contra o Atlético Paranaense 2004, tudo bem? Estou passando aqui para lhe desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe, te conceda muitos anos de vida. Saudações vascaína do teu zagueiro, tudo de bom para a senhora, um beijo grande no seu coração. Salve, salve, Dona Maria José, parabéns pelos seus 83 anos, parabéns pelo filhão aí, o Russo Vascaíno, aquele abraço do leve para vocês. Beijo no coração de todos. Bom dia, Dona Maria José. Estou sabendo que ontem foi o seu aniversário. Mesmo atrasado, estou passando aqui para desejar um feliz aniversário para a senhora. Muita saúde, que Deus abençoe. E duplo parabéns. Primeiramente para a senhora, por muitos anos de vida, né? E depois pelo filho que tem. Então, parabéns para a senhora. Aqui é o França, ex-jogador do Vasco. Estou passando aqui para dar um forte abraço virtual para a senhora, um feliz aniversário, tudo de bom, Dona Maria José.
e Deus abençoe grandiosamente, viu? Fica com Deus, feliz aniversário, tudo de bom para a senhora, mesmo atrasada, aqui vai o meu carinho, o meu respeito para a senhora. Eu sou o França, ex-jogador do Vasco, tá? E tô passando aqui porque o seu filho comentou, então tô passando aqui para dar um abraço na senhora, viu? Beijo, fique com Deus. Oi, dona Maria José, tô passando aqui para desejar muitas felicidades, saúde, alegria e energia boa para a senhora continuar cumprindo a linda missão da senhora, viu? Muitas felicidades para a senhora. Um beijo do Elinho, joguei no Vasco e hoje estou como técnico de Sede Franca e auxiliar da seleção brasileira. Beijão para a senhora. Olá, vovô da colina, passando aqui para desejar um feliz aniversário para a senhora. Que Deus te abençoe e dê muito mais anos de vida, né? Com saúde, que a gente com saúde é a melhor coisa que tem, né? Feliz aniversário, muitos anos de vida. Obrigadão aí por estar acompanhando a gente. Cuida do Russo aí, viu? Feliz aniversário, beijo. Fala, meu amigo Russo Vascaíno. Tô aqui, Tiagão, canal Vascaíno do Cerrado, pra mandar um beijão, um feliz aniversário pra sua mãe, Dona Maria, que tá fazendo aniversário hoje. Que Deus abençoe a vida dela com muita saúde, prosperidade. E que você pare de ficar perturbando a sua mãe quando o Vasco estiver jogando, tarde da noite, fazendo live, gritando ou chorando pela casa, tá? Deixe de incomodar sua mãe, um beijão, tamo junto, saudações vascaínas. Que estão aí desde o dia 6 de agosto de 2022, foi quando essa empresa entrou dentro do Vasco da Gama. Daí o café, vem aí, vem. Seu filho de manhã falando essa merda aí, acordando todo mundo. Tudo bem. Eu quero saber demais, eu quero que você arrume uma casa e se muda aqui. Beleza, tudo bem. Ou você vai ou eu vou. Tudo bem. Milagre, tudo bem, eu sei como. Eu te compreendo. Te compreendo. Tudo bem. Gente, vamos continuar aqui. Eu compreendo ela. É difícil. Isso acaba acontecendo e criando isso. Eu compreendo ela. Né? E eu compreendo ela. Isso é muito difícil devido, gente, devido essa empresa vagabunda que está dentro do Vasco. Deixa eu pegar meu café aqui, calma aí. Dando olé no Vasco e fazendo um golaço, o Nova Iguaçu. Meus amigos, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Uma grande manhã, uma grande não, calma aí, gente. Uma péssima manhã, né, gente? Chega desses caras dentro do Vasco. Aí, até isso tá girando dentro da minha casa aqui, por essa empresa desgraçada dentro do clube. Valeu.